E aí, amigos, aqui quem falou Godenote trazendo mais vídeo pra vocês e hoje, galera, mais um episódio da nossa série de vida de lenhador aqui no Roblox. E hoje, meus amigos, a gente vai trabalhar mais um pouquinho, pois no último episódio nós construímos aqui a base da nossa casa. Muitas pessoas falaram pra trocar o chão, colocar um chão mais bonito, de uma madeira branca, de uma madeira vermelha. Só que, por enquanto, eu não vou mexer nisso, galera, porque se eu mexer no chão, eu vou ter que tirar as paredes dos cantos aqui. E vai dar um trabalhão colocar de volta e alinhar assim, ó. Deixar bem nivelado, né? Hoje eu tô querendo fazer o quê? Deixa eu só colocar isso aqui na minha segunda mão. Hoje eu tô querendo pegar um pouco de madeira vulcânica, porque faz tempo que eu não vou lá. E eu quero... Deixa eu até tentar alinhar isso aqui, né? Só pra ver se tá fácil. Deve tá fácil, sim. Alinhar aqui as paredes, né? Começar a fazer o segundo andar. E tá vendo, ó? Não é complicado, ó. Basta você ir ajustando bonitinho assim, ó. E ver se tá nivelado. Eu acho que pra nivelar no chão é um pouquinho mais complicado do que pra fazer o segundo andar, né? Mas aqui eu tenho que pensar se eu vou fazer assim fechado também. Eu tô querendo colocar janelas, então eu preciso comprar vidro, né? Basicamente eu não vou fazer tudo de madeira também, senão vai ficar muito estranho, né? Então deixa eu apertar B aqui. O sol está nascendo, que coisa bonita. A gente vai lá então cortar umas madeiras, né? E pegar carlinhos e deixar já preparado aqui, né? Colocar carlinhos aqui preparado com a sua caçambinha. A caçambinha de carlinhos. Vamos colocar a caçambinha dele aqui. E a gente vai levar ela lá pra cima. Mas vai ser Fernandinho que vai trabalhar aqui hoje. Porque Fernandinho é o que sobe. Carlinhos é o que espera lá embaixo. Aqui, ó, vamos colocar aqui. Porque vocês sabem muito bem que Carlinhos, ele é grande, né? E não compensa a gente subir até lá. Não vale o risco, né? A gente vai cortar madeira. Vai derrubar da montanha. Do vulcão, quer dizer, né? E vai pegar com Carlinhos. Enquanto o Fernandinho pode ficar lá em cima mesmo. Compensa, né? A gente fazer isso do que correr o risco de descer com Carlinhos e perder muitas madeiras ou até mesmo o carro bugar. A gente cair na lava, porque, pelo que eu sei, se você cair na lava, você perde o machado, né? Porque vai cair, tipo, no chão, assim, da onde tem lava, e você não vai conseguir pegar de volta. Porque se você pular na lava, você vai falecer, e sempre vai falecer. Opa, tem um negocinho aqui, que é isso? Pera aí. Tem um negócio... Nossa, bugou ali. Que é isso aqui? Nossa, eu achei que era, tipo, a ponta de um machado, né? Mas Carlinhos está querendo fazer a fusão. Meu Deus! Que foi isso? Nossa senhora! Deixa eu tirar, peraí. Deixa eu desacoplar aqui. Calma que tá bugado. Beleza. Calma Carlinhos, vem aqui! Meu Deus, como que ele tá descendo sem roda? Ai caramba, meu. Esse Carlinhos é engraçado, ó. Desbugou, tá vendo? Eu vou comprar novas caçambinhas, porque aquelas ali estavam feias também. Na verdade, Carlinhos tá feio. Eu não tô gostando dessa cor do Carlinhos, sabe? Eu acho que eu vou renovar ele. Eu vou dar uma nova pintura pra ele. É bom renovar pra trazer sorte. Eu fiz o spawn da minha casa aqui, porque tem bastante madeira. E se eu inventasse depois de mexer um pouquinho mais na casa, eu tenho bastante madeira aqui. Por perto, né? Então vamos lá. Eu vou spawnar primeiro aqui Fernandinho. Agora Carlinhos. Oh, eu gosto dessa cor. É bonita. Vem uma cor parecida. É, tá bom. Eu gosto do cinza. Legal. É, foi tipo piorando a cor, né? Foi tipo escurecendo, na verdade. A gente acelera aqui um pouquinho. Puxa aqui. Traseira de Carlinhos. Falaram que Carlinhos deveria se chamar Carlão. Eu sei que deveria se chamar Carlão porque Carlinhos é grande, né? Mas Carlinhos é novo, galera. Carlinhos é um jovem aqui na série. Ele foi recém-comprado, né? Fernandinho poderia se chamar Fernandão, né? Porque ele já tá velhinho aqui na série. Mas ele trabalha bastante. Vamos subir agora Carlinhos lá. Tá mais bonito assim. Valeu a pena pagar 300... Acho que foi 500 tudo, né? Se a gente for arredondar.
Agora tá mais bonito. E eu não vou parar pra nada agora. Não vou parar pra ver se é. Eu pensei que era tipo um machado alfa. Eu pensei que era um machado alfa, a pontinha dele, sabe? Porque tá muito estranho ali, ó. Pensei que era uma pontinha. Eu falei, nunca se sabe, né? Quem é que vai negar um machadinho ali? Raro, né? No chão. A gente pode estar vendendo depois, se quiser. Os que eu tenho aqui. Eu lembro até hoje que foi o Tinti que me mandou. Me deu, né? Esse daqui eu nunca vou vender, vai ficar sempre guardado aqui. Porque presentes, a gente não pode vender presentes, é feio. A gente tem que guardar com muito carinho. Porque se foi dado, foi dado com o coração. Carlinhos, não, acho que você... Aqui vai ficar muito ruim, Carlinhos. Você tem que se aproximar mais aqui, ó. Tem que ficar pelo menos essa área verde aqui, ó. Aí, beleza. A madeira vai deslizar e vai sempre cair ali naquela região. Agora a gente corta caminho, por isso que eu dei spawn no meu terreno ali. Porque fica mais fácil, né? A gente só vai descer... Ainda bem que a gente não leva dano de queda aqui. É muito bom isso, porque senão a gente tava ferrado. A gente vai analisando também se não tem uma caverna misteriosa, né? Ainda bem que não tem. Troll. Pedacinho troll. Então tá, galera. Eu vou aqui, deixa eu ver aqui algumas perguntas, né? Que mandaram lá na hashtag Vida de Lenhador. Galera mandou bastante pergunta, viu? Muito obrigado a todo mundo aí que assistiu até o final. Porque pra ter pegado a hashtag, a pessoa ficou até o final. Então, parabéns a você que assistiu até o final. Vamos ver. Tô abrindo aqui as perguntas enquanto eu estou indo pra casa. Vamos ver aqui. Lá, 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 lá. Vamos lá. Primeira pergunta. A primeira pergunta vai ser aqui. Deixa eu ver. Vida de lenhador. Fofocas e tretas é o nome, parece. Ouvi a música da minha psicopata preferida. Melanie Martinez. Traduzida tem que ser traduzidas. Hã? Traduzidas? Eu não entendi muito bem. Não sei se isso é uma pergunta... Ou você apenas comentou. Vamos lá. Vida de lenhador. God, só tem Roblox de PC ou tem pra Android? Tem pra Android sim. Android é iOS. Vamos ver mais aqui. Essa foi a pergunta do Jonathan Gamer, tá? Isso, muito bom, Vitio. Parabéns, Vitio. É isso aí. Você acabou de bugar meu carro. É isso aí. O Vida Extreme Gamer perguntou. Quem é Bilu? Bilu é um ET brasileiro. É, e a gente criou um meme aqui no YouTube em cima dele, né? Como se fosse uma pessoa pirilampa, que apronta, faz suas travessuras, né? Uma brincadeira que a gente fez aqui. Vamos ver o que mais nós temos aqui. Tem muitas perguntas. É que as pessoas mandaram perguntas também no Twitter, né? God, onde se encontra a madeira azul e a vermelha? A vermelha eu vou mostrar hoje, que fica lá no topo do vulcão. E a azul fica dentro do labirinto, que eu fiz um vídeo também. Mas aquele vídeo já não é mais válido, porque aquele tutorial era para aquele domingo. O labirinto já mudou. Vamos ver. Essa foi a pergunta da Annabelle Verona da Silva. O Vinips também perguntou aqui. Godenote, você namoraria a Pandinha? Não, porque quando a gente cria uma amizade, a gente não quer fazer, tipo, estragar aquela amizade, sabe? A gente mora longe também, é um negócio que a gente... É amizade, parceria do YouTube, entendeu? É que muitas pessoas não entendem que um homem ter amizade com uma mulher, assim, já pensa que é namoro, um tá afim do outro. Que nada, galera. É amizade de anos, né? Podia eu conheci quando ela tinha 300 inscritos, 400 inscritos. Hoje ela tá quase com 300 mil aí. Então é uma amizade só, grava junto e é isso. Não é só porque a gente tem uma amizade com uma mulher que vai namorar ou namoraria, né? Às vezes a gente não tem esse interesse, que outras pessoas olham assim e falam, nossa, olha só, parece que são namorados, mas não, não tem nada a ver não. Então tá, vamos subir aqui o vulcão, porque é essa parte que enche de adrenalina. Prepare-se para subir. Que a bola vai cair e a gente vai driblar ele lá, passando no canto direito, virar pro esquerdo e driblar a bola, ha.
É isso aí, falar o Thump pra eu entrar nessa caverna aí, eu achei a ideia boa. Com essa batida eu gosto de rimar. O que que falaram pra mim também, pra entrar nessa região aqui, mas eu acho que não vai dar uma coisa boa, galera. Por quê? Porque eu acho que não vai dar coisa boa. Ai, cara, opa, acho que já cortaram aqui, hein? Vamos continuar cortando. Talvez eu faça isso, mas vai ser muito arriscado eu entrar naquela caverna. Porque você sabe bem que a gente recebe dano quando a gente tá aqui dentro do vulcão por conta do calor. Então isso complica bastante, né? A gente pode se ferrar um pouquinho em questão disso. Eu não quero estar com meus machados aqui, né? E eu tô afim, galera, de ir em busca do machado de lava. Eu preciso descobrir onde está o machado de lava. Gostaria da ajuda de vocês, porque eu tô vendo alguns vídeos e alguns vídeos são fake, sabe? A pessoa dropa o machado em um lugar e fala que fica lá. Sendo que eu já passei naquele local em episódios anteriores e não tem nada de machado lá, né? Então isso complica um pouco em pesquisar guias. Então eu gostaria de você aí que tem o machado de lava, comentar, por favor. Como a gente consegue, que dicas você dá. Dicas serão sempre bem-vindas aqui, então deixa sua dica aí que vai ajudar bastante. Eu tô cortando errado, ó. Eu tô cortando o troco de cima, mas eu acho que não vai dar em nada não. Não, cortei certo. Tá, eu acho que aquele tronco não passa, galera. Eu acho que aquele tronco ali não vai passar na nossa máquina, né? Deixa eu cortar esse daqui também. Corta. E aqueles outros pedaços ali, eu não sei se eu levo no Fernandinho ou se eu fico jogando um por um lá embaixo, né? Se eu jogar um em um, um por um lá embaixo, complica um pouco. Tô achando que essa madeira aqui, ela não vai passar. Eu tenho quase certeza. Ah, passou. Demos sorte. E olha só, até bugou lá dentro. O negócio é tão grande que entalou. que é isso? Que foi isso? Mas... Então, galera, eu já fiz o processo aqui de cortar a madeira, refinar de uma forma bem rápida, como vocês viram aí na edição, porque vocês já viram esse processo nos vídeos anteriores, então eu adiantei dessa vez para não ficar repetitivo. Agora a gente vai estar vendendo e ver quanto de dinheiro a gente vai conseguir com toda essa madeira refinada aqui, vulcânica. Eu acho que vai dar muito dinheiro, porque vocês sabem bem que isso daqui dá muito dinheiro refinado dessa forma. E daí a gente vai ver quanto que a gente vai ficar pra estar pensando no nosso futuro, o que a gente vai fazer com o dinheiro, né? Então tá, estacionar aqui bonitinho. E vamos jogar lá. A gente tem 15 mil, quase 16 mil. Vamos arredondar pra 16 mil. E vamos fazer o dinheiro.
Pera aí. Tá difícil pegar um ali. Ok. Deixa eu pegar aqui a primeira pessoa. E vamos lá. Surfar não, não surfar não. Beleza. Tem uns pedaços que ficam presos por pedaços pequenos que eu acho muito engraçado, sabe? Tipo, o pedaço pequeno é mais pesado que o pedação. Aqui. 22 mil já. Vai para 23 agora. É muito dinheiro isso aqui, galera. Esse daqui vai dar, tipo, muito dinheiro, esse grandão, ó. 25.800, ó. 27, nossa senhora, meu. Quase 2 mil só com isso. Beleza. 29. Eu acho que a gente chega a 35 mil. Que é isso aqui? O cara tá vindo com uma árvore tudinha aqui, meu. 31. Eu acho que esse pedaço aqui vai fazer a gente chegar do 33. Ou quase 34. Vamos ver. Eu quero 35 mil. 33. 35. Vai, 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 vai. 34.600, galera. Tudo bem. Foi bastante dinheiro. Deu pra gente ficar com quase 35 mil. Faltou 401. A gente conseguiu bastante dinheiro. E tem uma coisa que eu gostaria de comentar com vocês, galera. Que é sobre a nova árvore. Que vocês estão mandando print, que vocês estão falando sobre ela. Que ela fica abaixo dessa ponte. Pelo que eu vi em um vídeo, você precisa dar um olho para esse NPC. Colocar um olho bem aqui na frente dele. De Seranok. Seranok. Daí você vai comprar a passagem e você vai até lá. Pelo que eu estou sabendo. Daí, ao invés de subir, né? Que é o normal, subir para você pagar de novo o dinheiro. Ela vai descer. Foi o vídeo que me mandaram lá pelo Twitter. Eu não sei se isso é realmente o que tem que fazer. Ou se quando está para baixo, a gente tem que pagar de novo. Ah, olha só! Olha! 3 minutos. Eu vou pagar. Eu vou pagar. E eu vou descer lá. Eu vou tirar isso aqui. E eu vou deixar ele ali. Eu vou só com o Carlinhos mesmo. Eu vou descer. Eu quero ver isso aqui, galera. Eu pensava que precisava fazer todo aquele ritual. Mas parece que não. Parece que não tem nada a ver. Então, eu acho que daqui 3 minutos a gente pagou 100. Porque assim, a... Ah, não, peraí, peraí. A gente pagou pra ficar 3 minutos a mais. Não é? Eu acho que a gente pagou pra ficar 3 minutos a mais aqui. Deixa eu falar com ele de novo lá. Deixa eu falar com ele de novo aqui. Deixa eu falar com ele. Tá. Ah, tá, entendi, galera. Eu li errado aqui. A gente vai pagar mais 100 pra ele ficar mais 3 minutos abaixados, entendeu? Tá vendo, ó? Another. Por mais próximos 3 minutos. Por 100 reais. 100 reais é o 100 dólares. Vamos ver. Por quanto tempo ficou? 3 minutos. Olha só. Eu paguei. Faltava 42 segundos. Eu paguei por mais 3 minutos. Então ele vai ficar mais 3 minutos ali. No caso, desse jeito aqui para as pessoas passarem, né? Então, realmente, para você fazer a ponte descer, não é tão fácil. Você precisa de um item que é um olho, pelo que eu vi lá no vídeo. Do menino americano fazendo, né? Que mandaram lá no Twitter. Eu fui seco agora. Eu pensei que eu ia conseguir mostrar pra vocês, mas não vai ser dessa vez, né? Ou talvez, analisando o vídeo, eu vejo que várias pessoas, assim, tipo, até 5. Não, 5 ou 4 pessoas estão com um carro que é parecido com o Carlinhos. E estão em cima da ponte. Talvez isso gere um peso. E se eles ficarem lá em cima... E na hora de subir a ponte, ao invés de subir, ela vai descer por causa do peso. Talvez seja isso. Ou precisa daquele olho mesmo que coloco no vídeo, né?
no vídeo tutorial falando lá como descer. Mas galera, eu vou deixar esses mistérios para vocês aí, se vocês souberem solucionar e souberem como descer, né? Deixe lá no meu Twitter, mande... É a forma mais fácil de falar comigo é no Twitter. Então eu peço para você mandar no Twitter, porque lá é mais fácil, ok? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, ficando por aqui com esse episódio, like aquele gostei. A gente tá bem rico agora, a gente conseguiu muito dinheiro, mais do que o dobro. E é isso, até a próxima, um abração aqui do Lenhador Godenote e falou!